Vai! Salve, rapaziada, Chioc falando, produtor da BDA, Descarne, vários outros sons que estão para sair. Acabamos de lançar mais um com Nicolas Walter e Krauk. O link vai aparecer aqui na tela, aqui, ou nos comentários, onde vocês quiserem aí, dá uma procurada e acessem lá, compartilhem com os amiguinhos. E é isso, estamos trabalhando.